Eu quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Eu quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Eu quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Eu quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. E toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Eu quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. E toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. E toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. Quero ver o embolador. Oi de coco mais estranho. E toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno. Toca coco e rebola coco. Que eu sei cantar moderno.
Seu Tupinambá, quando vem na aldeia, ele traz na cinta uma cobra coral. Oi, é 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 uma cobra coral. Seu Tupinambá, quando vem na aldeia, ele traz na cinta uma cobra coral. Seu Tupinambá, quando vem na aldeia, ele traz na cinta uma cobra coral. Oi, é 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 uma cobra coral. Muito boa noite a todos e todas que estão aqui com a gente nesse domingo lindo, né? Quero começar agradecendo todo mundo, né, que está aqui com a gente, que tirou esse tempinho para estar nessas trocas musicais, nessas trocas sonoras. Então, tenho muito a agradecer. Sejam muito bem-vindos a esse barco de experimentações, né, que chamamos carinhosamente de Fogueira Doce, o show, né, mas aqui estamos reunindo grandes músicos e muitos, né, muito amigos também, todo mundo muito irmão. Isso é muito lindo, né? A gente está tocando com quem a gente ama, né? Então, eu vou começar apresentando o quinteto, né, do Fogueira Doce. Gilson Machado, a bateria. E Hilder Santos, no baixo.
e voz, né? Gilson também na voz, né? Tem que... Daniele Dantas, clarinete e voz. Diego Rafael, guitarra e voz também. E aqui que vos fala, Mari Santana, voz, flauta. Então, para mim, estou muito feliz de estar aqui hoje. Então, vamos embora com mais som. A gente começou com a mestra Odete, nossa grande mestra daqui da Paraíba. Depois emendamos com Capivara, do Hermeto Pascoal. Depois Tupinambá, de Dea Trancoso, outra grande compositora. E é isso, eu vou passar também um pouquinho da fala para a Dani. Chega, amiga, vem conversar um pouquinho. Boa noite, gente. Faço das palavras de Mari a minha também. Eu acho que não só eu, estamos muito felizes, de estar aqui nessa reunião. Agradeço também a todas. E reforçar que esta live é uma realização da Lei de Emergência Cultural Aldir Blanc, a Lei Federal número 14017, que conta com o apoio da Secretaria de Cultura da Paraíba e do Governo do Estado da Paraíba. Então, a gente começa também agradecendo por essa oportunidade, essa contemplação pelo edital, Fernanda Benvenuti, para realizar esse momento de encontro, sobretudo nessa situação que estamos vivendo. Estamos aqui dando um suspiro, todo mundo junto. Exatamente. Quanto tempo. Junto e separado ao mesmo tempo, matar um pouquinho a saudade do palco, mesmo sem ser o palco. Também, exatamente. E também agradecer ao Estúdio Peixe Boi, que é esse lugar lindo que a gente grande está aqui parceria. realizando, essa parceria com o Marcelinho. E também a Laírto Longuinho e Abraão, que estão aí ajudando a gente nessa captação. Maravilha. Por trás das câmeras tem muita gente. Muita não, Que não ainda se assustem, não pode, ainda não pode. Mas pessoas muito especiais trabalhando. Obrigada, e vamos de mais música. Simbora.
Mais um grande mestre, seu Domingos. Seja bem-vindo, né? Chegamos sempre bem-vindo para as nossas vidas. E aí, galera do chat, estão gostando? Interajam mais aí. Ouvi falar que tem gente até de cruzeta aí. Alô, mãe.
Hilda Santos no baixo. Que coisa linda. É uma baixaria esse menino. E aí, galera, estão curtindo? Quem tá filmando tá curtindo? Vamos nós. Tá, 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 tá. Lembrando mais uma vez, né, que esta live está sendo possível graças ao incentivo da Lei Aldir Blanc Paraíba. Tem muita coisa linda aí rolando essas semanas e ainda vou vir mais, com certeza. Simbora. Tum pa, tudum Tá, pá, tudum, pá, tudum, pá, pá, tudum, pá. pa. Aí. Tudum, pá, tudum, pá, pá, tudum, pá, tudum, pá, pá.
Gilson maravilhoso. Coisa linda. Muito agradecida. Assim, a compositora. Bom, gente, aproveitando que a gente tá essa paradinha para falar, né, que essa última música que a gente fez se chama Tradição. Foi uma música que eu compus esse ano, em referência, né, reverenciando os meus mestres, né, os mais velhos, também toda a minha família, todas as mulheres da minha família, né. Todo mundo que me conhece as mulheres da minha família sabe que a gente vive, né, baseado em muitas e muitas e muitas tradições. Então, fiz em homenagem a todas elas e eles, né, que nós, homens e mulheres, caminhamos juntos sempre, né, um complementando o outro, um construindo com o outro, né. Então, essa música Tradição é isso, e é um alujá, né, nesse ano tão atípico, mas ao mesmo tempo tão forte. Então, é uma melodia que veio muito nessa força, né, de que a gente está se reconstruindo o tempo inteiro para poder, né, passar por 2020. Então, traz muito esse ritmo para a gente poder nos conectar com a nossa base, com a terra, né, e a gente conseguir realmente acessar essa força mais do íntimo, né? Também é um ano muito para a gente ficar com a gente, para a gente se rever, né? Se rever muitas questões. Então, quando eu pensei no Alujá, eu pensei nisso, para a gente trazer. Por isso que eu também explorei muito mais os graves, né? Essa coisa da flauta mais pro grave, para a gente poder realmente aterrar, né? Visitar a terra e abraçar ela, e também aceitar, né? Tudo que a gente está passando. É importante aceitar e seguir, né? Que é para frente que a gente anda. Então, queria agradecer muito, né, a esse quarteto que comigo vira um quinteto maravilhoso, que topou fazer a minha música, né? Estamos estreando, então isso também é muito lindo para mim, ao mesmo tempo também para dizer que eu também vou lançar o meu EP, né, ano que vem, então vai sair meu trabalho solo. Então, aguardem notícias. Se inscrevam no canal, burburinhos, né? Ativem o sininho, que a partir desse canal vai ter muitas novidades. Então, e a gente tá aí nessa troca. Então, é isso, gente. Vamos caminhando, né, pro fim. Exatamente. Vamos Chegamos agradecer no fim da nossa fogueira doce. Agradecer mais uma vez, né, ao incentivo da Lei Federal, Aldir Blanc, da Secretaria de Cultura do Estado da Paraíba, do Governo da Paraíba também. Agradecer também a todos vocês, né, por toparem esse encontro. Agradecer ao Estúdio Peixe Boi, em nome de Marcelinho e Hugo. Agradecer também aqui a captação e a edição maravilhosa de Laírton Longuinho e Abraão. Também ao LG Estúdio, que abraçou aí nossos ensaios nesses dias de construção. Verdade. Vitor. A Vita, entendendo Diego, nossos horários. Dan, exatamente. Nossos horários madrugueiros. Nossos horários. Depois que acabar todos os trabalhos, a gente ensaia. Vamos apresentar esse quinteto, né? Vamos. Aí eu vou deixar os meninos falar um pouquinho. É bom. É bom. Eles merecem. Diego, se for por falta de microfone. Obrigado. Se apresenta. Oi, gente, eu sou Diego Rafael, guitarra e voz. Gente, que lindo e que, né, objetivo. Ele impostou a voz assim. Todo esse meu... Aê! Oi, oi, oi! Então, pessoal, eu sou Gilson Machado. E para mim é uma honra estar participando da fogueira doce, mais do que degustante. Mari, Dani, com Diego e Hilderson nos convidou e veio mostrando essas canções, belas canções, e essa música Tradição, belíssima de Mari, que em breve vai ser gravada, né? Oficialmente. Sim. E assim, para mim foi uma honra poder estar participando desse projeto, dessa live,
a gente vem em dias terríveis, né? Infelizmente, mas com certeza vamos sair dessa para melhor, e 2021 vai ser um ano maravilhoso, se Deus quiser, né? Valeu. Degustante. Bom, eu sou o Hilder Santos, contrabaixo. Não quero falar. E, bom, Gilson já falou tudo, né? O que a gente sente por estar aqui. E assim, eu agradeço muito às meninas também, a paciência dessas últimas semanas de ensaio que não foram fáceis, mas deu pra gente chegar aqui e fazer o som como a gente queria. E só agradecimento pela confiança, né, na gente e no trabalho que foi feito. Valeu! Maravilha, gente, maravilha. Então, queria só deixar também registrado, né, que a música Tradição é uma parceria minha com Gabriel Moraes, né, Gabriel Moraes, grande guitarrista que está morando atualmente na Áustria. Está assistindo a gente também, então, um beijo, Gabriel. Um abraço, Gabriel. Né, então, também é isso, agradecer, né, agradecer ao governo, né, a nossos familiares, né, gente, agradecer a todo mundo que está aqui assistindo. Muito importante a gente, né, toda essa força que todos dão, que estão aqui com a gente, os familiares que sempre, né, sempre se fazem presentes, lá em Cruzeta, aqui em João Pessoa, em Recife, né, então, muito agradecida mesmo. O Fogueira Doce, né, foi um nome carinhoso que a gente deu a esse encontro desse quinteto, né, então, era muito mais realmente para a gente ver o que a gente, né, sentia com cada música, né, que são grandes clássicos, né, grandes compositores, grandes mestres da música, né, popular brasileira. Então, a gente se juntou para ver cada identidade, cada ideia, cada sentimento, né, para ver. E, bom, eu, pelo menos, assim, amei, tá, gente? Amei. E é isso, né? Vamos para nossa despedida. Vamos embora. E convido vocês também, se tiverem gostado, mas se não tiverem também, Faz igual. faz igual. Vocês podem, se quiserem acompanhar nossos trabalhos, né? Cada um de nós 5 tem seus trabalhos também, independentes, em outros grupos, outros projetos. Sigam a gente deixou aqui Os Instagram arrobas, também, né? os arrobas, certo? Na descrição do vídeo, então cheguem para nos acompanhar. E espero que haja outros momentos. Dê o gostei aí também, né? Dá o gostei, no YouTube, se inscreve no canal, a gente faz tá ficando aquele... boa nisso. A gente tá Ativa assim, o cada sininho. dia. E é isso, mais uma vez, muito obrigada à Secretaria de Cultura do Estado da Paraíba, Governo do Estado da Paraíba, né? E que Ter tornado possível esse encontro. ter tornado possível esse encontro e que essa valorização da cultura persiga além disso, né? Com Além certeza. desse momento emergencial Com que certeza. a gente tá enfrentando. E que a gente se encontre logo, logo, né? Por favor, Com precisamos de Logo, vocês no palco. logo. Aquele fogo humano. Fogo não, calor. É fogueira, né, amiga? Porque a fogueira é doce. Toma aí. Tem que ser. Simbora. Eu quero a minha vida como ela é, como o povo sabe, com o chão no pé, com uma água doce pra matar a sede. Me deitar na rede e tomar um café. Ser um ser humano sem tabu, sem preconceito, ser errado, ser direito, acreditar e não ter fé. Cada um sabe o sapato onde aperta, minha porta é aberta, todo mundo pode entrar. Não ligo, faço acontecer, todo dia eu esqueço pra de novo começar a minha vida sem chorar. E quem quiser pode falar, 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 que eu não vou mudar.
Eu quero minha vida como ela é, como o povo sabe, com o chão no pé, como água doce pra matar a sede. Me deitar na rede e tomar um café. Ser um ser humano sem tabu, sem preconceito. Ser errado, ser direito, acreditar e não ter fé. Cada um sabe o sapato onde aperta. Minha porta é aberta, todo mundo pode entrar. Não ligo, faço, aconteça. Todo dia eu esqueço pra de novo começar a minha vida sem chorar. E quem quiser pode falar, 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 falar. E quem quiser pode falar, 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 falar. E quem quiser pode falar, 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 falar. Que eu não vou mudar. Beijo, Passava por gente. cima daqui, ó. Todo mundo pra frente. Pá. Pega na mão. Sintam-se todos abraçados. E até a próxima. Até a Até a próxima. próxima. Tchau, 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 Ai, gente. não pode nem. Botei. O gol. Quer o gol, né, pra tirar as fotos? E aqui tá Sim. Faltam 3 minutos pra acabar o